Pronto pra ir. Pra onde? Temos que achar ele, BD. Se ele ainda estiver aqui... Me disse que essa não é uma base imperial qualquer. Devido ao retorno de segurança, este andar foi fechado. Protocolos de segurança ao hangar. Ele é um oficial do ISB, a polícia secreta do Império. Boa. Você vai me dar acesso ao seu terminal? Não, não posso. Você não tem autorização. Eu tenho autorização. Você não está fazendo nada de errado. Você tem autorização. Acesso concedido. Se isso é uma base do ISB, o que o Bo está fazendo aqui? Talvez ele seja da inteligência imperial. Para inspeção reforçada até segunda ordem. Com certeza. Enviado para plataformas de pouso terciárias para inspeção reforçada até segunda ordem.
eles conseguiram isso? Dave que tá mirando alto esses dias. E dá pra culpar ele? A competição por fundos tá ficando feroz. Se quiser saber, a Inquisição não vale os créditos. O que você tá fazendo aqui? Como é que você faz isso? Aguenta a pressão? Sobrecarregando! Não vai facilitar essa, não é mesmo? Pode saber que estamos indo atrás dele. Soldados executores nesta base. Ainda não consigo acreditar. Lord Vader. Um terminal. Talvez o Bowery esteja na base de dados. Certeza que o Bowery está aqui. Ele tem um quarto no alojamento dos oficiais. Ei! Você não deveria estar aqui. Contato confirmado. Tenho que abrir isso. Excelente. Comandante David falando. Serei o primeiro a dar as boas-vindas aos visitantes da Inquisição. Lá está o comandante da base. Agradecemos por Lord Vader demonstrar interesse pelas nossas operações. Vamos continuar demonstrando que esta agência é indispensável para o Império. Temos muitos inimigos. Mas com as informações colhidas pela nossa agência, venceremos. Estejam sempre atentos e se mantenham vigilantes. Somos o ISP. Somos os olhos do Império. Vamos nessa. Essa base agora está em funcionamento. Um invasor foi identificado. Fui atingido. Temos que encontrar o comandante da base para chegar até o Bowery. Pessoal de segurança, perdemos contato com o invasor. Reportem contatos positivos ao comando central. Você acha que tem um Jedi aqui? Não acredito. Pode ser uma simulação. Não devia ser. O intruso foi identificado como o Jedi terrorista Cal Kestis. Tragam ele com vida. O isolamento de paredes e elétrons foi ativado. Todos devem se afastar. Possível anomalia.
Os laser estão desativados. Alguém está vendo um Jedi? Cassis. Pensei que em nosso primeiro encontro você estaria preso a uma cadeira de interrogatório. Eu já ouvi isso. Ainda é estranho. Pega o seu comunicador e tira a base do alerta. Ou o quê? Você é um Jedi. Eu sei do que você é capaz. E também do que não é. O comunicador agora. Aqui é o comandante Denvik. O Jedi já foi neutralizado. Todas as unidades devem aguardar novas ordens. Satisfeito? Eu tô atrás do Bouri Akuna. Como encontrou essa base? Um localizador na nave do Bouri. Ah, é um descuido atípico. Os relatórios mostram que vocês se aproximaram muito desde Coruscant. Foi você que mandou que ele se infiltrasse na equipe. Correto. O Bouri é minha arma há algum tempo. Bastante eficaz. Diferente daquelas aberrações blindadas da Inquisição. É verdade, então. A série morreu por sua causa. Não. A Operação Jedi ainda vai levar meses. É mentira! O Império queimou os arquivos a mando do Darth Vader. Lord Vader, eu preciso impedir isso enquanto ainda posso. Você não vê? O Bouri te atraiu pra cá pra me destruir. Estão chegando. Eu sou um homem morto, a não ser...